Lúcia! E aí, Caio? Boa noite! Boa noite! Boa noite a todo mundo aí! Hoje é minha vez! Hoje é minha vez! Gri! Sim! Hoje nós vamos ouvir um concerto fantástico com obras que envolvem o trabalho com vídeo e composições suas, né, Caio? Eu achei fantástica a ideia de mostrar um pouco essa sua fase composicional. Não sei se a gente pode chamar de fase, né? Mas fala um pouquinho sobre esse momento que você está vivendo aí, com essa composição que envolve a imagem também. Então, é uma fase, sim. Você tem toda a razão. Assim, o que, que acontece? Quando eu fui para Paris, né? Gris é cinza em francês. E é o nome de uma peça que consta do programa que eu fiz quando estava lá. E eu dei esse nome porque Paris tem todo esse negócio. Ai, Paris, que lindo que é Paris. Paris é muito triste. Paris é muito triste. Paris é bonito? É bonito. Mas é uma beleza triste. É tudo muito cinza. Eu me lembro dos meus amigos, inclusive, lá falando. É tudo muito cinza. E o céu é cinza. Às vezes vem aquele azulão, é uma loucura, assim. Mas, assim, tem muitos momentos cinza, principalmente no outono e, eventualmente, na primavera também. O inverno, curiosamente, é o de céu mais azul. Mas, assim, e gris tanto quer dizer cinza quanto quer dizer triste. Aí eu fiz isso, eu fiz uma peça na época para Marisa Rezende tocar com o grupo Música Nova, assim, é um dueto, né? Que nesse vídeo é a versão violino e piano. Bom, então assim, ali eu tomei contato com muitos artistas plásticos, assim, tem a Internacional des Arts. A maior parte dos artistas, que são mais ou menos 350 ateliês, a maior parte dos artistas são artistas plásticos. E cheguei lá e descobri que tinha uma coisa do que eles chamam atelier portes ouvertes, quer dizer, portas abertas, significa que todo dia um ou dois ou três artistas abrem as portas do seu ateliê, que é ao mesmo tempo a casa da pessoa. E a gente entra, ele serve um vinhozinho de caixa no copinho de plástico, não tem nada de chique. Vinhozinho barato, mesmo, baratérrimo, e com um amendoim, e a gente vê o que ele está trabalhando. Ou ele mostra algum trabalho antigo, mas normalmente ele mostra o que ele está fazendo. Eu não cheguei a fazer isso, não. Eu até fiz uma recebi pessoas assim, mas não cheguei a fazer propriamente um ateliê portes ouvertes, assim, oficial. Mas tem muito lá o tempo todo. Então eu assistia, e comecei a ficar com muitos amigos artistas plásticos. Tinha alguns músicos também que eu tomei contato, mas essa convivência, assim, e ver o trabalho, a visão deles da música, e a mistura de música com artes plásticas, isso me voltei atrás, porque, na verdade, quando eu comecei a estudar piano, eu também fazia teatro, e eu tive, por muito tempo, dividido entre teatro e música. E eu acabei, durante muito tempo, durante 3 ou 4 anos da minha vida, eu fiz direção de... Foram 3 anos. Direção musical de musicais no tablado, onde eu tinha aula de teatro, e aí eu comecei a fazer direção musical de teatro lá. E aí isso... Às vezes teve uma peça que eu até fiz um papel também, uma montagem da Ópera do Malandro. Eu gravei o piano, ele ficava em off, e eu fazia uns malandros. Mas assim, eu não sou assim à toa, entendeu? Tem toda uma construção em cima disso. Caramba. Enfim, toda essa história para dizer que eu já tinha uma ligação com essa coisa toda. Eu cheguei, inclusive, a tocar, fazer trilha de filme, tocar em trilha de filme, pelo menos de um filme. E aí isso apagou-se, eu fui para essa coisa da música pura, vamos dizer. Eu fiquei envolvido muito com a coisa da música e larguei esse lado. E lá em Paris eu retomei. Quando eu voltei com vontade de fazer esse tipo de trabalho. Só que não rolava, só rolou um trabalho que está nesse vídeo também,
que é um vídeo de uma fotógrafa, Patrícia Gouveia, que tem um ateliê de fotografia ali em frente da Unirio, e eu acabei tomando contato com ela e ela acabou me convidando para fazer a música desse vídeo. E onde eu toco, compus a música para piano. Foi uma coisa interessante, porque eu fiz a música antes do vídeo e eu ia compondo, mandando pedaço, e ela dizia que precisava de mais uma parte, e de a forma foi crescendo assim. Ah, vai ter três partes, que uma se passa no Rio, outra se passa em Fortaleza, outra em Brasília, e aí tem que ter três momentos diferentes. E aí eu ia fazendo até ficar do tamanho, do jeito que ela queria. Aí ela fez o vídeo em cima da música. Que bacana. Isso é bem bacana. Isso então foi um trabalho de parceria, né? A concepção do vídeo dela e você entrou com a música, né? Isso. E aí depois veio a pandemia. E todos os outros vídeos são vídeos feitos durante a pandemia. E na pandemia começou como uma brincadeira para me distrair, para não entrar em depressão aqui nessa casa, para não ficar gris aqui nessa casa. E aí surgiu esse negócio da série Unirio Musical, e eu comecei a fazer vídeos meus, assim. E isso foi uma transformação na minha vida, porque aí eu comecei a fazer esse trabalho de imagem e som. Cheguei a fazer, inclusive, aí eu comecei a fazer coisas assim, eu fiquei muito satisfeito que o Marcelo Carneiro gostou do que eu fiz com a música dele, porque eu achei, gente, é um risco. O Marcelo Carneiro trabalhava com imagem e som, e aí, de repente, eu me meto a fazer, ele vai achar tudo isso uma besteira, uma bobagem, e ele amou. E ali eu senti, gente, eu estou indo para o caminho certo, eu estou fazendo isso direito. Então, agora surgiu essa oportunidade, graças a você, por isso esse vídeo é dedicado a você, porque você foi uma pessoa que me deu força esse tempo, você e Sérgio. Mas com você eu converso durante horas. O Sérgio ele fala assim, e aí, Caio, tá animadão? E pronto, acabou a conversa. Né? Então, é dedicado a você. E um pouquinho a ele, assim, lá escondido. Ai, cara, tá bom? Obrigada. Eu fico super honrada. Deixa eu te perguntar uma coisa, então. Bom, primeiro que eu acho incrível esse trabalho, assim, eu vim acompanhando assim, esses seus vídeos, né, em eventos específicos, assim, durante a pandemia, e eu acho que são todos muito instigantes, muito estimulantes, assim, me faz pensar assim, o que levou o Caio a escolher determinadas imagens ou determinada linha de concepção das imagens que aparecem nos vídeos, né? Mas na verdade, minha pergunta é a seguinte, você está fazendo para a apresentação de hoje, tem vídeos que você criou em cima de música que já estava composta anteriormente, mas tem música também assim, criada em conjunto com a imagem? Fala um pouquinho assim, sobre isso. Na verdade, acho que em tudo a música veio antes, a música já estava lá. A imagem veio depois. Então, as composições são todas minhas. Não tem propriamente um trabalho de videomúsica no sentido de uma coisa que vai junto. E eu nem sei se esse pessoal de videomúsica isso vai junto. De repente, eu acho que alguma coisa vem na frente, possivelmente a música, né? Principalmente quando é músico fazendo. Né? Então, por exemplo, tem uma que é o Encontro, que tem outro nome, que é a Vinheta, que vai ser tocada pelo Abinader Domingues, que tocou lá em Ituiutaba durante o concurso do ano passado. Essa vinheta eu fiz em 2018, e ela era tanto uma música para piano quanto uma canção, e aqui é apresentada então, a versão para piano. E aí eu resolvi... Como eu estou publicando tudo no meu canal do YouTube, tem que ter imagens, e eu não vou fazer aquela coisa parada que não tem nada a ver, botar uma tela parada. Não tem nada a ver isso. E aí tem que ter um vídeo. E aí eu comecei a trabalhar com abstração também. Essa, na verdade, esse é o vídeo mais abstrato. E que corresponde, por exemplo, ao último vídeo que eu vou apresentar hoje,
que é um vídeo que eu fiz para uma live, ou seja, de certa maneira já é feito numa interação de imagem, aquilo é uma gravação dentro de uma live, tanto que o som está bem mais ou menos, eu tentei mexer, mas está bem mais ou menos. Eu cantando, sorry, periferia, e tocando piano, mas aí eu fiz uma concepção toda, inclusive gris, toda cinza, que é uma canção que eu fiz durante a pandemia, e aí também a música veio antes. É uma canção em cima de um poema de Cruz e Souza, que é um poeta importantíssimo, abolicionista do início do século, negro abolicionista, que é uma história incrível, e é um poema muito forte, enorme, gigantesco, e eu peguei e construí uma letra a partir de pedaços do poema. Uhum. E aí, além disso, então, eu já falei, tem duas músicas antigas, sendo que uma eu já tinha apresentado na Unirio Musical, no, numa situação onde eu resolvi fazer um vídeo para a Unirio Musical, e não tinha vídeo, só tinha música. Eu queria apresentar o trabalho do José Paulo Bernardes, tenor, e ele falou, ele me mandou um vídeo, eu disse, esse vídeo está horrível, está sofrido, estava mesmo, tá, não tem o que fazer com esse vídeo, você não tem outra coisa? Não, só tem gravação. Aí eu disse, Saquemar, e tinha uma gravação minha, tem inclusive uma gravação sua. Eu disse, Saquemar, eu vou fazer um vídeo. Eu só fiz esse exemplo, porque foi o maior trabalho que eu tive na minha vida, fazer 40 minutos de vídeo. E essa peça é uma peça que é uma das no primeiro concerto como compositor que eu fiz na minha vida, em 91. E oficialmente, assim, Caio, o compositor, primeiro show, concerto meu, assim. E aí tinha essa música que já era muito cheia demais. Eu me lembro que quando eu compus, eu falava para as pessoas, gente, quando eu componho, eu imagino um monte de imagens. Olha só as coisas que eu falo. Eu me lembro de eu falando isso lá atrás. E aí eu peguei e fiz esse vídeo a partir de imagens que eu peguei no YouTube, distorci bem para não entrar em méritos de autoria. São blogs de pessoas e coisas assim que eu peguei e distorci bastante as imagens. E uma outra é uma peça minha que foi gravada pelo Inácio de Nono, mais ou menos, um pouco depois disso, em 90 e alguma coisa, acho que 97, 98, que é uma canção, Senhora dos Anjos, onde eu fiz um vídeo muito... o vídeo é muito simples, né? Mas ele não é abstrato, propriamente, mas tem uma coisa meio... tipo, de concepção, assim, entendeu? Uma coisa meio... O que o Caio está querendo dizer com isso, né? Como, na verdade, o próprio... A outra que eu falei do Zé Paulo, que é Quatro Canções para a Morte de Leonor, também é bastante... Tem muita abstração. Enfim, eu comecei a trabalhar com abstração. Eu acho que eu faço mais abstração em vídeo do que música. A minha música é muito mais normal, vamos dizer assim, em geral, do que esses vídeos. E foi uma coisa que eu desenvolvi realmente durante a pandemia. Ah, só está faltando falar de um videozinho, que é uma maluquice que eu fiz, que eu estava te contando agora há pouco, com uma música que eu fiz assim, durante o mês de maio, se eu não me engano, baseado no som de um carro de gás que eu ouvia durante a minha ginástica que eu fazia pelo Instagram. Aí eu peguei o carro de gás e fiz a música. Aí eu inventei essa cena, que é uma cena muito louca, onde eu converso comigo mesmo. Falei para a minha analista disso na semana passada. E ela ficou meio assim, ela não sabia dessa história. Ela ficou, você conversa com você mesmo? É o Caio de preto... É o Caio triste, o Caio alegre conversando. Aí ela ficou assim, meio assim, fazendo análise via celular. Ela ficou meio assim com a história, como é que é isso? Eu digo, mas pelo menos eles estão dialogando, né? E aí, enfim, isso, eu achei que tudo isso fazia um quadro, assim. Agora, tem uma linha, assim, muito... muito emocional, assim, todos esses vídeos.
Eu acho que nesses vídeos eu realmente eu botei alguns demônios para fora através desses vídeos, entendeu? E é isso que eu estou mostrando agora. Os demônios do Caiozinho. Mas, cara, é interessante que a gente vê que você está assim, pleno fazendo isso, passando por essa experiência de escrever e música, e pegar as músicas e colocar elas em diálogo com os vídeos, né? A gente vê que é um negócio que você está curtindo muito. E eu acho que isso, a gente vê ao assistir os vídeos, a gente percebe isso com muita clareza. E é muito bacana ver isso, sabe? Eu fiquei fã dessa sua fase, viu? Já queria falar aqui. É. Eu espero que essa fase vai se desenvolver e vai continuar e vai virar. Vamos ver quando acabar isso tudo, que eu espero que um dia, se não acabar, pelo menos que mude, que vire uma outra fase, isso vai continuar de alguma maneira. Eu não sou mais a mesma pessoa depois disso tudo. Nós todos Eu não sou a mesma pessoa depois de passar por essa experiência de Paris. Não Paris, porque é chique, não, não, por causa da Cité des Arts, por causa daqueles artistas plásticos todos do mundo inteiro, da África, da Ásia, da Austrália, da América do Sul, dos Estados Unidos, sei lá da onde, entendeu? Que eu conheci da Islândia. Então, assim, eu conheci gente de todo o mundo inteiro e aquilo mudou muito a minha vida. E agora, depois de passar essa pandemia, ela me deu esse caminho, né? Essa coisa de expressão. Escuta, Luz, eu estou falando, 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 falando. Eu acho que as pessoas estão loucas para ouvir Sim, esses vamos, né? Assistir. e ver esses vídeos, né? Isso, vamos lá, então. Então, tá, obrigado, Lúcia, por ter vindo aqui me ajudar aqui, falar comigo. Prazer sempre. Beijo, e esse vídeo é para você. Obrigada, valeu. Beijão. Thank you.
Celeberando, stavano
che no pressa e pensa l'alme luna mariposa atlas del mondo i suelia con nel firuelo in flori al campo verde con il glauco vapor della ribera e intorno della srama Senhora dos anjos, ajudai-me. Senhora dos anjos, ajudai-me. Senhora, Senhora. Não toco banjo, não banjo em ambos, não alço reza, não arraso hereges, mas em mim santo em fé. Livrai-me do além e do antanho, a sanha do presente, dai-me agora, Senhora, agora. Oi, oi, tudo bem? Tudo indo. Que música é essa? É o carro de gás? Isso.
carro de gás. Ainda dói. Sim. Mas está um pouco melhor. Está melhor. Demora, né? É a marca de tudo que é intenso. O que você está sentindo? Odeio e amo. Por quê? Não sei. Mas sinto o que acontece. E sofro. Queria poder dizer alguma coisa. Carro de gás. O quê? Essa música é um carro de gás. Thank you.
cada verso um coração pulsando, preso à cadeia das estrofes que amam, preso à cadeia das estrofes quentes, para cantar a angústia das crianças. Não das crianças de cor de ouro e rosa, mas das crianças que vêm da negra noite e que ouvem pelos séculos afora o carrilhão da morte que regela. De cet hiver.